Gente, eu tive que fazer outro vídeo para continuar, viu? Vou continuar aqui. Paramos na fita, atei a fita, ó. Atei a fita, fiz o lacinho, ó. Passei em toda a volta, uma fita só. Às vezes eu boto duas fitas quando o bolo fica mais alto. Agora, olha, sujeirinho. Faz parte, tá, gente? Agora eu vou vir. Deixa eu tirar essas coisas aqui que eu já usei. Deixa eu ver se eu tenho tempo ainda ali. Tem. Agora eu vou vir com, ó, o meu saco de confeitar. Eles cartavam mesmo. O bico é 1M da Wilton, tá bom? Vou tirar daqui o que a gente já usou, senão fica confundindo vocês. Então eu vou apertar só uma apertadinha assim, só pra formar o biquinho, fazer toda a lateral dele, tá? Ó, biquinho, tira. Biquinho, tira. Biquinho, tira. E assim vocês fazem toda a lateral dele. Só apertar. Apertar e puxar que ele mesmo já faz o formato do biquinho, não tem mistério. E pode ser o outro bico também. Pode ser aqueles bicos bem pequenininhos que tem para fazer florzinha, só para fazer os biquinhos na volta, gente. Não necessariamente tem que ser esse bico, viu? Então pode ser outro bico também, tá? Só para fazer, só para dar um charminho no bolo de vocês aí. Faz o biquinho. Até porque eu tô começando agora a trabalhar com os bicos, não tenho muita experiência. Mas já dá um toque. Ó, fiz toda a volta. Vou mostrar aí pra vocês, bem pertinho. Ó, fiz a volta, os biquinhos lindinhos. Agora eu vou botar coco aqui no meio, pra finalizar o bolo. Lembrando que o coco você pode escolher outro, tem aqueles grosso, fica acho até mais bonito pra colocar em cima, tá, gente? Mas eu vou colocar esse aqui, porque o resultado na hora de comer vai dar o mesmo, bem gostoso. Então bota coco aqui, bastante coco. Bem altinho de coco, pra ficar bem branquinho. Depois você espalha com o seu dedinho. Espero que você esteja entendendo, gente. Qualquer dúvida aqui que você não entender, achar que ficou escuro, me falem, viu? Eu tento ajeitar a minha câmera do meu telefone de outra maneira, que fique mais claro. Eu tô fazendo esse vídeo já de noite, era pra ter feito cedo ele, mas tô fazendo de noite. Mas eu acho que dá pra entender igual. Bota um pouquinho mais de coco. Eu sei que vocês estão loucos pelo bolo da Ladybug, né? Amanhã, sem falta, eu vou estar enviando para vocês, tá? Qualquer dúvida com relação ao e-book, por favor, gente, me perguntem. Depois, com o tempo, a gente vai escolhendo juntas outros modelinhos de bolos meus para me mandar de vídeo para vocês. Fica mais fácil de entender, né? Essa massa que eu usei foi a da Orquídea de Chocolate, mas tem outra receitinha de massa de chocolate caseira também no e-book. Vou deixar lá para vocês, prática, fácil. E que também vai dar esse resultado bom, maravilhoso. Olha, coco em cima, fita. Olha, toda a lateral dele. Esse aqui é o bolo loucura de coco. Prontinho para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Amanhã eu vou estar enviando para vocês, então, o segundo vídeo, que é o da Ladybug, que todo mundo tá louco para ver. Bem legal, bem prático. E é isso. Mandem mensagens pelo e-mail dizendo o que vocês estão achando do e-book, dúvidas, algum outro bolo que vocês queiram aprender, algum tipo de recheios, mas os meus recheios são basicamente esses, tá, gente? Se eu fiz um e-book que é para vocês começar a partir da cozinha de vocês, é de verdade mesmo. É coisa que vocês têm em casa. O meu recheio, cobertura, leite condensado puro, com achocolatado. Às vezes eu coloco um pouco de cacau também, que eu gosto. Da marca Apetit 100%, é o cacau, é o melhor cacau que eu já encontrei até agora. E o meu branquinho, que para vocês é o beijinho, só que como não é todos os clientes que gostam de coco, eu faço ele sem coco, só se o cliente me pede eu faço com coco. Ele também é leite condensado puro, coloco no fogo, dependendo da quantia de leite condensado é o tempo que a gente vai ficar no cozimento, né, no fogo. Mas geralmente é isso, ali é 20 minutinhos no fogo, depois espero esfriar, que daí ele vai dar aquela engrossadinha. E fica no ponto de rechear e cobrir. Que nem vocês viram, ó, o mesmo leite condensado, o mesmo recheio que eu coloquei no meio do bolo, foi o que eu cobri por fora. Mas por fora é sempre bom estar mais molinho, então vocês dão uma leve esquentadinha no micro-ondas, que ele fica mais molinho, fica mais fácil o processo de vocês passar na volta do bolo, viu, gente? E é isso, então, o bico de confeitar, só para fazer um detalhe.
E eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa ter que dividir esse vídeo em dois vídeos, porque tinha acabado ali meu espaço de vídeo, tive que ir lá apagar. Coisa de iniciante, né, gente? Mas faz parte. Espero que vocês tenham gostado, aprendido alguma coisa. E coloquem em prática. Esse bolo aqui vende muito bem, é muito fácil de fazer. E se é um cliente que não gosta de coco, é só tirar o coco. Tira o coco do meio das camadas de recheio. E em cima, coloca a raspa de chocolate branco. Vai ficar lindo, perfeito, maravilhoso. Pra quem gosta de bolo negrinho, branquinho, vai vender muito bem. Esse bolo aqui, eu gasto em torno de R$20 nele, R$17 pra fazer. Eu cobro R$45 ele e eu vendo super bem. Ele serve na base de umas... Eu falo que serve 10 pessoas que comam bem, mas sempre serve bem a mais meus bolos. Então serve aí umas 15 pessoas em fatias não muito grossas. Vocês podem vender por esse preço ou até um pouco a mais, dependendo de, né, dos valores que vocês vão pagar nos produtos aí na cidade de vocês, no lugar onde vocês moram. Então é isso, gente. Beijo, doçuras. Espero que tenham gostado dessa aula. E amanhã tem outro vídeo da Ladybug. Obrigado, beijo.